Bom dia, pessoal. Vamos lá. Hoje é o dia de sorteio aqui no canal. E vamos. E quem quiser hoje. Primeiro a entrar é o primeiro a jogar. Ou o primeiro a falar. Se vier logo já pode jogar. Está em público hoje o lobby. Agora então, boa sorte. Vou vencer então a primeira partida do dia. Ui, que eu estou com uma soneira. Acabei de acordar há 20 minutos, que eu estive a fazer um pouco mais do trabalho que eu tenho para fazer para a escola. E durante a tarde ainda tenho de fazer mais um pouquinho. Agora acabei uma página quase, só falta uma linha. Eu sou muito preguiçoso por não ter acabado. Não precisa nada fazer isto. Nossa, não falar isto. Lila. Diz. Já entrei. Já cheguei. Bem, mas é o primeiro, não é? Já aqueceu? Então, vou começar esta primeira partida com os olhos ainda fechados. Posso fazer uma pergunta? Antes de começarmos as partidas para o sorteio, podemos ir uma descrição só para aquecer? Ah, não, não. Eu é que aqueço. É, mas tu aqueces, mas por causa, já se vai aquecer. Estou aqui dentro da eu ainda faço o favor de eu aquecer, senão. Não, ui, não é difícil assim para vocês. Não, agora que, mas agora a sério, se tu não aqueces, ia ser um bocado injusto. Porque imagina, jogaste comigo enquanto estás mal e depois jogaste com outra pessoa enquanto jogas bem, seria um bocado injusto. Foi por isso mesmo, é que eu venho aquecer primeiro. Senão. Vamos jogar uma bateria ativo, fazes x1 contra mim, que assim eu já aqueço a mira também. Aí eu chego-me uma partida de para aquecer a arena. Ou se quiseres ir à arena. Ui, eu muitas vezes, primeira partida do dia, ganho. Olha, eu vou dizer uma coisa, mano. Eu estive a ver a loja de hoje e se eu ganhar, eu vou querer ou a asa do Batman ou a mulher gata, ainda tenho que decidir. Hoje a loja não tem nada especial. Só que quando a pessoa ganha, a pessoa dá-se a loja do dia, portanto. Ai o quê? Ai que gajo! Oh Lila! Diz. Tu só dás coisas à loja do dia, tipo, não posso esperar e dás-me no outro dia, né? Sim, só a loja do dia. Hoje a loja não está lá muito boa. É melhor do que nada, não é? Eu por mim, olha, eu a Batgirl, ou como é que chama esta gaja, não acho lá muito interessante. O que eu acho mais interessante é até o paraquedas. Esse cara também, eu acho. Mas olha, vamos uma de criativa X1 para aquecer ou queres jogar duplas sem contar? É? Temos jogar um pouco, espera aí, para aquecer um pouco só. Primeiro para aquecer e depois quando começar a contar. Uma partida normal duplas sem contar esta. Ya, yeah, e só se era para contar contar. Ai, eu tive má sorte de fogo. Eu queria bem ganhar. Gostava de ter esta dança. Hoje ninguém tiver o sorteio, eu compro esta dança. Qual? A toda a velocidade. É bem engraçada, puto. Eu espero ganhar, puto, a sério. Ai, eu não acabei de acordar. Eu acordei às 7h40 da manhã. Fiquei à espera de serem 8 horas. Eram 8 horas, eu fui tomar um pequeno almoço. Estou aqui desde as 8h40 da manhã. Sempre na lista de amizades, espero que tu estivesse online. Assim que eu estiver online, eu saí da partida e entrei logo no teu lobby. Está tudo bem. Ai. Eu queria muito ganhar, puta sério. Só te esforçar. Olha, agora são 3 partidas, é verdade.
Três, a sério? Yeah. Estive a falar com uma pessoa. Antes Porque não. da última vez havia muitas pessoas. E tipo, as três partidas, não é? Acho muito para muita pessoa. Partidas. Hã? Em partidas, então. Porque nós fazíamos 5 partidas, não é? Tipo, as outras pessoas. Enquanto nós fazíamos as 5 partidas, elas estão salvas. Mas quer dizer, então agora está ainda mais difícil fazer. Normalmente ninguém faz à quarta nem à quinta. Quase todos fazem à terceira. Para ter essa sorte. Olha, Luz, está. Ah, caralho. Ninguém. Rafael, tu vês a ver? Espera. Está ali um gajo ali. Dois. Ei, dá-me pronto. 12 de vida, recompensa. Gostou-me matar esses gajos? Eu tenho um shield de cura para ti, se tu quiseres. Eu vi curas aqui. Toma, acho que tudo. Anda cá buscar lelas. Já vou, estou-me a curar. Eu também tenho aqui cura. Isto está tudo branca e o gajo nem assim. Tens aqui mini shields e depois tens aqui uma fogueira. Já vou ir mais. Está ali marcado. Estava com medo de estar aqui, estava com medo de escombros que eu te mandei. Hã? Eu estava com receio de te irritar com os convites que te mandei. Eu não recebi nenhum convite. Não? Não. Vou ligar ao Rafael rápido. Estou rápido. Deixa. Hã? Eu vou aí. Tarde. Mas tu não sai só a uma. Mas sai a uma, não é? Então tenho tempo. Estou a fazer outro aí. É? Pois vocês são os últimos, vocês andam a ganhar tudo. Para dar oportunidade aos outros, não é, rapaz? Ah? O quê? Na loja? Não. Não, tu tens muita coisa aí no PC que não é preciso. Não está tudo nem sabes o que é que é. Não está tudo nem sabes o que é que é. Sabes o que é que tiras?
Tudo o que não tiver escrito Microsoft ou marca do PC, tiras. Oh, e isso vais precisar, coisas que tu precisas não tiras. Isso também não. Não, diz aí nomes. Olha, manda-me foto das coisas e eu digo-te. Oh Lila, espera aí, não vais tão longe, puto. Não é isso, eu quero vir partir uma vida. Tá, só não é que faço uma luta para te ajudar. Socorro. Está surdo. Mano, o gajo caiu direitinho no meu batarangue, eu lembro. Não, o gajo, piu! Morreu. Foi tu aquilo, não foi? Foi. Eu matei o gajo com o batarangue. Dê. Tiraste os batarangues do gajo. Vou na primeira? Olha, e agora e para desativar os batarangues agora, porque eu tenho medo de pega passar neles. num batarangue. Foi o loot do outro. Está a cair um drop in the ground. Oh, é o loot do outro que eu tenho que o vulcão. Eu deixei os dois gajos, eu não levou 60. E 5 e 50 e o outro levou 30-30 na vida. 38. Oh Lilas, vamos ao drop. Anda ao drop. Eu sei. Está aqui em geral. Pode ser banha de chug ou slurp. Oh Lilas, posso fazer-te uma pergunta? Yes. Se a gente ganhar esta já conta. Já. Não, disseste que era de treino. Era para aquecer, mas se ganhasse não já podia contar. O que é que saiu? Saiu o slurp. E uma semana para nós. Arrisca tu, queres que conta ou não? Queres que conta ou não? Pode ser. A partida está tudo bem, pode ser. Está tudo bem, já, né? Já, soldado está tudo bem. Vamos matar tudo. Mano, eu vou-me tentar concentrar o bloco. Já nunca ganhei nada de nada. Sempre que eu tirar alguma coisa, a tudo corria a mão, que eu conseguia fazer, ganhar contigo, acho uma maravilha. Preciso formar materiais que eu não tenho para nada. Não é aí que tens de instalar as coisas?
Não é aí, é de onde tu estás para desinstalar. Eu não percebo. Não é aí nada. Oh, meu, mas posso fazer uma pergunta? Sim. Porquê que tu és aquele que... Olha, mano. Espera aí, Rafa. Diz. Olha, mano. Quando eu te estou a pensar, tu és aquele tipo de pessoa que, tipo, aparenta ser noob e depois joga bem. Bem. Eu sou noob, pois sou. Olha, médico. Olha, ele anda cá, tem que ter flash. Tem médico, os ovos. É no painel de controle, tens de ir, Rafa. Ouvi-te, Rafa. Rafa. Tens de ir ao painel de controle. O painel de controle. Olha, ele anda cá, tem cura. Vem aqui para ter madeira. Olha aqui. Olha, usei os cura-curas agora porque já estavas muito aí à frente. Tomando 4 azul. Oh, Lilas. Deixa. Vou fazer uma pergunta. Não sabe se tem temporada. Eu? A fazer o quê? A jogar? Segunda. Espera, fizeram o quê que eu não percebi? Olha como é que ficou o meu skate, na beira. Olha, fizeram o quê? Na beira, na beira. Oh, agora já está normal. Estava enfiado na terra, não dava para sair. Mas ouvi. Fizeram dois. Olha, tu faz-me lembrar um amigo meu, só que ele é fumante. E agora diz as informações que não precisa. Não, é desinstalar um programa. É desinstalar um programa. Eu acho que é o último. Oh Lila, tenta não partir as árvores. Agora desinstalamos aqueles desnecessários. Não, já sou não. Já, deixa assim ao Lila, está 50. Não. Não. Oh Lila, somos 9 e mais 4, porque se a gente ganhar esta primeira puta. Mais 4 eles estão ali à feito. Olha lá, estes têm boa mira. Calma. Tens mais shield? Não. Eu tenho. Olha, eu só tenho um jump pad. Eu também. Não tenho fogueiras nem nada. Consegues derrubar? Olha, uns estão. Devem estar ali. Na boca. Não, falhaste.
Cuidado com o que está a mirar. Olha, elas a sério, mano. Não deixa tanta cara, porque sabes que já tem boa mira. Cava, Lilas, aguenta. Olha, não ataques mesmo. Tenta dar super parte aos últimos. Eu matar um. Ok, um já foi. És tu e mais três. Esse daí é uma dupla. Eu sei. Tu só és um icónico aí na árvore, nada de mais. Ó, o último está perto. Não é o peixe que nos rushou. Mano, se esse peixe solto matar esses dois, tu só tens que o finalizar. Só tens que lhe conseguir dar uma third party aqui e matá-lo. Ai meu Deus, a sorte é que sou eu e tu contra outros dois. Eu e eu? E tu? Que filho da puta! O peixe botou aquilo abaixo! Lelas, porquê? Por que esta mira não pode ser atingida? Tu ias ganhar isso, mano. E era um contra um contra um. O quê? Eu ia mirar, eu mirei naquele coisa e ele botou-me abaixo aquilo quando o mirou. Isto já contou, né? Hã? Isto já contou. Ah, mas tivemos bem também, fogo. Tivemos mais duas partidas. Aí não tens muita coisa para tirar, só tens uma mesmo. Uma ou duas. Para tirar o estrofa. Olha, Lula, posso pedir um favor? Diz. Tenta não arriscar tanto, tá? Acho que há um bocadinho a mirar naquela parede. Devia ter. Olha, tira o stream ovos. Acho que não vais precisar. Hã? O stream ovos. Vai, Lilas, faz. Mais um. E eu tô no meio. Vai aos vídeos depois na galeria e assim. Ei, olha, Lidl, mas aí vai cair já. Não matamos, também não podes arriscar muito. Não, eu queria. Ei, está aqui a ver gente, olha, Lidl. Não, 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 base daí, Lidl. Oh, mano. Tipo, não é que eu tenho que matar todo azul para ti? Estás a ver se partir, mas estás a arriscar muito. Estou sendo. Toma, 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 toma! Olha
Era. Não, Bruno. Ele tá com. Chegou. Pera aí, rápido. Anda comigo, tá aqui. Ai, o Pia! Olha, mas pode não contar, eu não creio que é aqui, porque estás sempre a brincar, com muita gente. A 18! E que também contou esta agora, o Lila. Depois o gajo não com o outro. Oh, Lila, já está aqui, não contou, pois não, puto. Ai. Ouviste, Leilas? Ah. Isto aqui já contou, puto. Vou-te fazer o favor e não te vou contar. Obrigado. Mas não. Vamos cair bem safe agora, puto, anda lá. Temos só duas partidas, mano. Ai. Okay, de grau outra vez? Hã? É? De grau? Acho isto está tão longe. Mas para quem muita gente tem de grau? É, não sei, mas está tão longe. Está longe, mas é safe. Nunca disse dado a sorte. Você tem muita gente em cidade. Só deve cair uma tiro. Faria para o gajo, está mais feito. Mas está muito longe. Ou cabana. Fora é cabana. Ok, então vamos para a cabana. Espero que não caia lá muito. Tem drones. Para recompensa e pelo menos. Ai! Eu quando eu vi o gajo, pá. Oh, Rafa, já postou vi... coisa do vídeos? A galeria? Pois. Há coisas aí que ocupam. Os vídeos ocupam bué. Há fotografias? Fotografias não ocupa nada. Fotografias não ocupa nada. Acho que somos só nós, ó Lila, acho que vamos só. Fotografias não aparques. Fotografias não Oh, Lila! És tu que estás a disparar? Yeah. Não, mas não é para gajo. Só para os drones. Já. Vi os gajos, avisa-me, puto. Eu não vi ninguém a cair daqui.
Hum? Não? Não lá, pai. Vou lá à tarde, eu estou mais aqui, não. Logo à tarde o quê? Quanto? Ó pai, quanto? Vou lá à tarde, aqui com nós. Lila, achas que as cenas de ferro velho tão boas ou tão fracas? Não sei, não. Só que não me. Melhorar um pouco o alcance. Já abriste os drones todos? Não, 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 ainda tem aqui. Buguei. Só vou levar a cena de azul porque eu estou com. Porque eu quero vai ganhar. Aí, ó, Lilas. A Vitória caiu-me nos braços. A Vitória? Que o Vitória é de Guimarães. Olha quem está aqui. Que é o Cagol? O lança-granadas, puto. Vou spamar os gajos até não poder mais. Tu me fazes campo ou tática, Lilas? Vira para a lançada. Olá, safe. Bora. Olha, caga ovos andar. Não quero nada por caga ovos. Qual é a diferença? Tem drift aqui, chama, sem nada, sem tipo amigos. É? Conhece alguém que joga Fortnite e não tem amigos? Conheço, o meu pai. Tem? Não tem. Eu não percebo nada, Lula, está muito barulho. Vamos lá. Está a fazer o seu trabalho, não? Está ligado, Jalila. Vamos. À esquerda, não?
Não russos, não russos, por favor. Ah, deve estar a brincar comigo. Eu e o Rafa rushamos sempre. Mas até porque o Rafa próprio é também. Hã? Agora só um pro player e um medido. Assim. Ah, estás a fazer o teu trabalho. E se eu puser um knock? Ui, hoje não estou com nada boa mira. Vamos mais perto, vamos mais perto. Não, Lelas não, puta, não vai morrer. Não vamos nada, não sei as madricas. Eu só estou um vivo. Ah, Lelas, faço-te uma pergunta. Diz. Nas próximas duas partidas, se tu quiseres rushar... 69, eu tirei o gajo. Só uma coisa, se quiseres rushar e puderes... Knock. Mataste o outro, amigo? Sim. Ah, vês, afinal não foi isso tão difícil, pois não? Mas sim, pois eu estava com medo de morrer, mano. Tem calma. Ah, não tens de ter medo, isso é o que eu preciso fazer no Fortnite, não podes ter medo. Tens balas de rocket. Hã? Materiais também queria. Eu gostava de saber uma coisa, se a gente perder porque tu queres rushar, tu davas mais ou menos a tal de chicote? Não, olha, veste. Devem ser. Isto aqui normalmente, a primeira é soft, o resto é se mandar. A primeira é soft. Erro! Calhar-me de quando não encontrar gajo, não encontramos, não é? Mas estás-me a deixar para trás, amigo. Não estou, acredito que não. É, não, é por causa do desguincho, do Batman. Olha, oh Lila, estás uma boa ideia, que é Epic pediu para o Fortnite? Eu não gostei! Oh Lila! Estava já de 4. Tens balas de rocket. Hã? Tens balas de rocket. Oh, deve estar a brincar com a minha cara isto. Lila, as balas de rocket, tem? Tenho. Depois dropa a meditação que tenho de cima, além das que estão na árvore. Eu não passei por mim. Esse é o problema do caga tarde. Tem ali curas. Ali. Ai, é a minha erra. É a sniper. Eu faço no cubes. PUM! Minha erra era a Deagle, mas porque é a Deagle para a semana? Já que o cachorro não quer rushar, para que é que eu fugi da Deagle? O gajo tem Heavy Sniper. O gajo também tinha Heavy Sniper. Oh, diga, acho que eu vou, mas depois não tenho um bicho. Tu matas o gajo e não vês o outro, deu? Boa. Consegui escapar, lembra? O gajo estava-me a tentar disparar. Gajo, onde? Não sei se os gajos me estão a perseguir, mas tem gajo em baixo a querer subir à montanha. Colocaram um jump. Olha, os gajos subiram à montanha. É que montanha? Está assim, olha. Gajo, está que nunca tem que disparar. O quê? Esse gajo é muito agatado. Que raio de pontaria que os gajos têm, hein? Ah! O cachorro levou uma bala que nem foi boa. O gajo utilizou o jump e brum! O quê? Ai meu Deus! Nem eu percebi esta. Já estão a 50 e 30.
Olha, os gajos ficaram a 50 e a 13. Hã? Os gajos ficaram a 50 e 13. Pois, um atirei-lhe 80. Pois, não consegui mais disparar que o gajo estava a construir. Hã? Merda. Garrafa! 80, eu percebi 80, agora não vi se tinha algum número à frente, se não tinha. Ah, olha, por volta lá do meio-dia, acabo de comer a boa aí, ok? Olha, Lelas. Eu faço isso. Eu faço isso para o computador. Deixa. Lelas, vocês vão mudar? É todos os dias que tu tens muita gente a querer ganhar contigo. Não, é. Eu só faço isto ao domingo. Não, mas é tipo todos os domingos. É, todos os domingos. Só se eu não puder por algum motivo é que não faço. E todos os domingos tu fazes, é o que eu estou a dizer, não é? É todos os domingos. Tu tens muita gente. É? Olha, Olha, veja o que este tem no teu PC primeiro. Olha, se Veja. eu não ganhar, se eu não ganhar contigo, depois que tu acabares o sorteio, podemos jogar. Quatro. É? Não vou ter. Ah, depois de acabar o sorteio, sim. Ah, estou a ver. É. O que é? Vê quantas gigas tem o teu PC? 222. É o Lilas, não, Lilas, não. Ah, sério? Então vamos a colinas. Queres ir para Snoopy? Quantas? Eu não consigo ver. Quantas é que tem? 222. 222. 222. Fortnite. Opa, alguma. O Fortnite, se não me engano, ocupa 54 GB. Depois de excesso. É isso, isso há baratas, há caras. Cento e quarenta. Cento e quarenta, a mais barata. Tem 200, os 140 GB. Pois, eu vou ter de também comprar uma. Estás a falar de placas de vídeo, Lilas? Hã? Estás a falar de placas de vídeo? Não, não. Era a cidade da sorte que devias ter ficado. Porquê? Olha. É só daqui a 2 minutos a gente começar a correr para 6 e está GG. Não está GG, tá. E você acha que é que você fechou ali? Estou a perder. Gancho do bato. Dois band-aids. É? Então vamos começar a poder meter um. Ah, não, ai, fica bem por outro. Já ultiaste o castelo.
Olha, Lela, 40 segundos para a gente começar a vazar. Lelas, queres pôr os 4 pura curas em ti? Hã? Os 4 pura curas em ti? Não. Se mandar... Eu vou convidar, ele é o próximo da lista. Oh Lelas, anda cá rápido, mano. Ai, que tu andas para trás. Ah, fogo. É, é o seguinte. Não tem nada especial não mais. Era por acaso. Olha o que saiu a seguir. Olha, eles vão cá rápido, mano. Quem é que tiraste? Lelas, aqui rápido. Toma mini, toma cura. Está com uma shotgun, tem 3 que estamos aqui em cima. Não é aqui, não é aqui. Consegue, eu levo mini. Não consigo levar mais nada. Cura. Aí, então vou usar o cura. Então, bora. Rouba-me, vamos no mar. Ah! 3 para focar. Da próxima vez que fosse cair em cima de uma árvore, vou levar o véu com cuidado, está bem, ó Lelas? Quem? Próxima vez que fosse cair em cima de uma árvore, vê lá se não atiras numa construção, se cai do nada. Eu não tenho culpa. Atira numa construção que seja segura. E aquela era segura. Não tenho a culpa que o gajo tenha botado abaixo. Era-se, és muito madrica, é o meu gosto, não deixou. Claro que sou madrica, eu sou o cão galinho. Hã? Eu sou um cão galinho. Um galinho. Vamos agora, tá? Era-se. Alô, Eva. Tens um cão que está muito de hipótamo. Está do lado de uns prós. Eu recomendo a noite a Gotham, porque é lá que montar os próprios. E por isso mesmo, vai-me matá-los. É, falta a parte do matar, né? Olha só de uma vez. Eu gosto de entrar aqui dentro. Dá-me um ar. Olha, Vitor. Diz que os gajos jogam bué da bem, só baza, puta sério, mano. Só baza, vou para cima dele como um cão. Morreu. O quê? Mataste alguém? Eu tenho, olha, viste? Já tinha curas o gajo. Já porque estás com 0 de 8? Mas matei. Mas que é, derrubaste o gajo de queda, foi isso? Hã? O gajo matou de queda. Ah, está o gajo aqui. Eu vi passos. Cuidado. Vamos para cima do prédio para ativar o bate-sinal. Um gajo da season 2. What?
Está aqui, está aqui. O quê? Eu dizer para não me meter lá. Não é que ele jogou muito. E que agora acabaram-se as minhas partidas. Yeah. Mas valeu. Valeu. Deu jogo bem. Hã? Ainda menos se pode jogar sempre a proteger, senão não é muito fácil. Agora vou passar para o próximo queixo. Depois no outro. Depois jogamos. Quando tiveres acabado o sorteio, convidas-me. Yeah. É bom que para a semana voltemos a jogar e consigamos ganhar, está bem? Já, yeah, está-se bem. Até já. Até já. O grupo está livre, é só entrar. Eu estou à espera, não convido. É que é entrar. Ai, que sujeira. Estou com uma preguiça. Hoje de bala. Ai. Então lá uma partidinhas, já sabes como é que é? É 3 jogos e se ganhar. Quem é que participa hoje? Ah? Quem é que participa hoje? Quem é que participa? Quem vier. Ai, acho que está os amigos. Os amigos também já estão aqui. Ai! Isso é! Fogo! Ó oh, Rafa, vai às coisas do disco. Vamos ao computador. Não, aí tu só tens um disco externo no PC, não só? É? Pois é, por isso que é rápido. Ei! Onde é que és de ideal? Ah, já sabes escolher. Pelo menos sabes escolher. Quê? Pelo menos tu sabes escolher sítios. Ainda por cima com drones, eu adoro ir para o bairro. Ainda agora com drones. Com mimo. Eu fiz tipo um criativo para aí que era 5 minutos para aquecer. Eu fiz uma partida. Ai, coisa, ainda estou a dormir. E eu só posso escolher coisas da loja ou posso escolher packs? Não, coisas da loja, aqui não há cá Batmans. E o Batman era 20, não é 15. Ah, olha, não quero nem. Ai, tá aqui. Ei, 88 que eu deixei o gajo. Eu tirei ao gajo 88. Onde é que ele tá? Não é aqui rápido, não é aqui rápido. Tá aqui outra time. E tu tá-me revive assim de costas. Estás mal, vi que ele tá-me tirando boa vida. Estou aqui. Calma, toma coração, não. Aqui rápido. Isso.
O quê? Tive de ser o preto. Consegues? A sério? Ai, que raiva que este gajo me deu. Primeira arma nunca devia ser aquela. Aquela e a sniper. Começa uma partida, uma pessoa mal a terra não pode ter sniper nem rift. Logo. Devia ser pump ou scar, ou rocket, não era? Ah. Ai, foi para aquecer isto. Vamos lá. É de má sorte, nenhuma arma de jeito. Ela era de jeito, agora para o perto não. Se calhar devia ter matado o gajo primeiro depois da derriba, é. Eu estava só de pistola, eu tinha pompa. Não, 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 eu tinha esta mochila. Aí tinha as pompas. O gajo. Não era eu. Quem me dera, eu ter a pompa. Ai, que era o mesmo. A minha primeira arma que você foi fotaria verde. Oi, eu tinha marcado Cidade da Sorte. Ui, acreditas que eu não me lembro? Eu pinguei porque tu pingaste. Acredita que eu não lembrava. Eu estava a ver assim, Cidade da Sorte, o bairro. Nada, é um bocado que bairro. Eu gostava de ir para o bairro, só que não. Deu uma sorte. E outra vez bairro lendário. Pois, por isso mesmo. Agora não tinha reparado, foi quando tu falaste, já tinha soltado. São erros. Vamos ver. Rafa! Quando foste tu no sorteio, vamos as três para Gotham? Hã? Gotham, a cidade do Batman. É um gajo. Já ouvi. Eu não tenho nenhum. Boa. Mataste os dois? Não matei um. Já que eu tenho. Nem aqueles drones de explodir. Anda, olha, tá 10 de vida. Ah, oh, puto, eu sou muito bom. O quê? Tem mais? Foda-se, já que é uma merda. A sério? Não, por cima o meu material tinha acabado. What the fuck?
Cheguei chegando bagunçando na zona toda. Batman! O Batman é de cor. Tu tens o Batman? Tenho, ele está aqui, ó. Oh. Batman musculado. Eu não gosto muito do Batman musculado, mas vou com o Batman musculado. Partida, isso não ganha ninguém. Ninguém ganha. Olha, vou ter que ler a escola. Isso tem mais uma partida, não é? Yeah. Oh, de bola, pode jogar contigo? Não, eu já vou jogar contigo. Estou a jogar aquele. Um sorteio. Queres ir à aldeia? Hã? Queres ir à aldeia? Pode ser. Foda-se, já não consigo entrar, caralho. Parece que tem mais um. Estou aqui a publicar. Para as pessoas verem. O Insta? É um Insta Stories. Está na Suíça? Não. Aviso, Chindarai. Temos uma, duas temos, três temos. Lucas, olha aí o barulho. Sai pra cá, Lucas. Tenho aqui gays, não é aqui? E eu só tenho um tipo de infantaria. Está aqui atrás outro. Eu só tenho rifle de infantaria ainda, não tem nenhuma pampa aí? Ou alguma erra? Eu só tenho. CMG, boa, fogo. É que eu não consigo jogar só com isto. Eu tenho rocket. Tens rocket, fixe. Oh, vamos aqui aos gajos rápido, eles estão feitos. Tem que mascar, sem ser. Poxa, não. Vamos aos gajos rápido. Eu gosto bem de fazer. Onde é que eles estão? Estão aqui. Está na vida! Oh! Ah, eu pensei que não tinha tirado aqui. Está fixe. Quem é que é levar sniper ou rocket? Hã? O que é que é levar? Está aqui bandage. Eu tenho medic. Ah, Rafa, estás aí. Rafa. Se isso ficar normal, eu gostava mais de ficar normal. Eu troco. Olha.
Vou levar a rocket. Olha a pampa azul. Hã? O que é que preferes? Isto ou pampa azul? Eu não jogo com isso. Mais ali. Mais balas aqui. Mais um pé daqui. Anda cá para dar uns. Olha, sniper pesada lendária. Que mimo. Olha cá, olha cá. Olha, balas rocket aqui para ti. Outro sniper pesado lendário, épica, fogo. Épica, fogo. É lá, ó, de bala. Tá, estás com isso? Sou eu, é o Lucas. Ó, Lucas, sai do lobby, caralho. Vou fazer um puto num basqueiro. Depois tens o grupo Luke e eu já. Mas eu não tenho. Já, hoje normalmente é assim. Tens de gerir esses teus amigos para subscrever o canal? Eu já fiz um story, não te lembro quando disse a picareta? Ah. Yeah, mas tenho que ir lá na escola para te escrever. Quantos subs tens? É? Quantos subs tens? 109. A ver se chega aos 70 hoje. Já preciso de mais um. Já tiveram aqui. Tem aqui gás. 37, escudo. É em cima ou em baixo? Em baixo? Não, aqui em baixo, em Minas. Em Minas? São dois? São 150, não? Como é que está o pé? Oh, moa, está a disparar sozinho! Olha, aqueles são mais, olha, um gajo meu de cabeça. Moa, estava a disparar sozinho! Estava a chatear! Um gajo que eu tirei de 150, ele morreu de queda! Oh my god! Ali infantry. Já que minis. Tem ajeito lá embaixo. Não está a acertar uma bala. Lucas, olha a puta do micro. Sai da partida que eu depois convido, sai do lock, depois eu convido.
Olha, gajo. Uma equipe lá, ali. Não tem médicos aqui, nem nada, curas. Não tenho fogueira, não tenho nada. Tenho fogueira, mas não apeteceu os olhos. O gajo que eu matei lá em cima, não viste o loot dele? Não? Não tem aqui bala. O primeiro que eu matei. Calma, calma, tem aqui loot aqui embaixo. Nada. Estamos bem. Eu vou levar minas, em vez de... Eu vou levar também 6 minas. 6 balas de rocket? Tenho 12. Toma. Olha aí, baixa aqui. Aqui. 6 pedras? Tenho 7. Dá-me aí, divide aí. Eu aponto 7. Qualquer coisa. Aterrou o gajo. Bandits, já vi bandits. Que tem um robô aqui. Eu tenho de ficar com as bandits. E já tem gajo atrás. Olha o robô até aqui. Qualquer merda damos pego. É, eles estão a fight. Vamos aproveitar só no fim. Olha, já vou usar com o caralho. Espera, eu vou usar isto. Vou fazer aqui. Vamos, vamos lá. Acho que é melhor não, pois vai muito tarde de parte, que não há muito gás aí. Olha a gás lá em cima. Isso, vamos ficar com grande. Vou pôr um pé, ponha um pé para subir para os pés. Eu acertei naquele. Oh! O gajo destruiu-me aquilo no momento que eu ia disparar para ele. Onde é que ele está? Está ali atrás. Queres fazer double sniper aqui? Double sniper. aqui! 157! Aqui neste! Estás? Double sniper aqui, Lilas! Espera! Estás pronto? Espera! Aonde? Não consigo ver, não consigo ver! Aí, a zero não me engano! Oh puto, foda-se! O quê? Como? Ele levei um sniper! Já estão a dar fim, filha da puta! Ai, que jogo de merda! Dá um pé e vai a uma cortada! Ali! O quê? O quê? Fogo! Peter Pop, eu disse que era melhor do que sair. Não rushamos nós, até tivemos paradas. Tu é que levaste costas, esse foi pior. Mano, já te subscreves o canal? O Simão. Hã? Simas. É o Simas Yes? Ou como é que é?
Muito bem, quem é este? Tu já está, não é? Tipo, foi bom. Já vou. Não, então agora era os amigas. Ele está no modo criativo. Em cima um cara. Oh. Novos. Novos, não. Já és. O Simas. Mas o Simas. O Simão, o meu colega da minha turma. Da minha turma, fogo. O Simas, meu vizinho. Boas. Posso chegar com vocês? Nós estamos a fazer um torneio, agora já está. Ah, está-se bem. Mas podes a seguir é vir, não é? Já. Yeah. Então é, nós vamos fazer esta partida para acabar. Mais uma, ok? Está bem. Pois, se quiseres, anda. Então vai ser tu que a seguir era a coisa, mas ele não está. Fernando, prepara-te! E a puto? Ela, gostosa neblada. Rapaz, já estás a ver a dança nova de estar na loja, a toda a velocidade. Como se não houvesse amanhã. Ah, és tu sim, mas eu já estava a ver quem é que era. Ah mano, isto é fácil. Queres vir ganhar uma skin depois? Quero tentar ganhar uma skin. Queres ganhar é uma de 3 partidas. Tu não ganhas 3 partidas? Uma de 3 partidas. Ai, GG. Ah, não sei se é GG. Espera, mano. Eu e o Simão tá a GG, tava. Mas mesmo assim não acabou o GG. É que eu vou fazer tipo que quem ganha 3 partidas contigo ganha uma aqui. Tens de ganhar uma das 3? Ah, boas! Sim, mas quem ganha. Oh mano, vai para casa. Ganha uma aqui. Assim grátis, bonito. Assim? Ganhas uma partida das 3, ganhas. Aqui não se chama noobs a ninguém. É. Pois. Aqui só se chama noob uma pessoa, porque o único noob aqui sou eu. Não, sou eu. Não, eu sou noob, acredita. Acredita também. Ui, eu vou para aqui. Aí tem muita gente e eu já. Eu ainda não aterrei e vocês já estão todos aí de armas e eu. Ui, eu sou o único aqui no ar. Ainda por cima. Quero me humilhar. Já vou com armas, caralho. Eu não tenho nada. Material. Pump! Já tenho pump. Já estamos no meu caminho. Não vai ser a fight. Au! Que tiro! Realmente foi o quê? O gajo atravessou a parede, puto. O gajo atravessou a parede. Ah! Vai, tranquila! Aí, tá aqui, tá aqui, tá aqui! O quê? O outro gajo atravessou a parede, este gajo atravessou a parede. Ia bem justo. O quê? Que raio de má sorte. Que raio de má sorte. Nada de palavrões. Puto, é considerado um palavrão aqui na live, não sei porquê, mas. Administrador, considera. Ouviste, Rafa? Tu é que sabes, se amostras ou ocultas. É para isso que tu serves. É agora. Ou ocultas ou amostras. É agora. Bora, é agora. Está a dizer agora. Ah.
E foi, como é sorte. Este Batman dá azar, vou ter de pôr o outro. Mas a seguir ui, mas... Que aí o coiso é... Da loja, é. Ui, as asas... As asas do Batman... É fixe também. O SKRB está na tua team? Não. Quem? Eu Rafa, podes responder, tu aí mesmo. Em vez de ser eu a responder, se eu não responder, às vezes tu podes responder. É por isso que posso ser seu administrador. E o Rafa? O Rafa? Let's go! Oh, o Batman CK parece que vai para a cama de pijama. Graças! Vamos ver aqui. O que é que me está a disparar? És tu, sua cabra? Eu vou-te enfiar os cornos para as duas abaixo. Lula, como é que te chamas no Insta? É Rodrigo... Underline... Vieira... .01 é isso. Oh, sai! Até ia para ir para onde mesmo? Verro... Do Legendary Shoan Key. Porque eu tenho uma figureta que tu gostas, não sei. É tryhard, é a golpe preta. Hã? Ah, como? Ela do gol. Diz, Rafa. Hã? Ah? O quê? Olha onde é que eu marquei, pô. Amar... Não! Ai, que eu ia no armário. Puto, calha-me uma bola de logo. O quê? Que bola que o gajo teve? Não estou com sorte nenhuma. Oh, esquece, foda-se. Já estou a ver, hoje é o meu dia. Calma, vai levar um minuto comprimido até. Eu ontem ainda. Olha, se eu tivesse feito ontem o sorteio. Ui, Jesus. Acabava logo com a primeira pessoa. A primeira partida que eu fiz ontem, ganhei logo! Imagina! Comprei o Batman, eu assim, vou-vos ensinar como é que se joga com o Batman. Ganhei logo a partida. Basta daí, o gajo joga totes. Eu não tenho sorte nenhuma, pá! Eu disse que os gajos jogava. Eu não estou com sorte nenhuma nesta bosta. Eu disse. Ah, Rafa! Ai, tenho que falar contigo! Não. Não. Olha, eu vou entrar na tua conta para pôr a plus, posso? Yeah. Acabei-me agora um jogo. Quer dizer, entrei não, ainda tenho que pôr a palavra passo, calma. Mas eu não saio, o Hugo antes também fez isso e eu não saio. Não sei. Mas ele vai ficar sem plus, já que eu vou pôr a plus, ele vai ficar sem plus. Mas não digas nada. Não digas nada. Não, não digo. Vamos jogar o que é rema? Pode ser. Irmão, Zé, tu não sei. Ai. Eu tô tentando. Não, não sei. Ah, eu saí agora. Ah, eu saí agora. Bora. Depois convida aí. Depois bora fora? Ou o que quiser? Não gosto. Ok. Está o aroma aqui, por isso. Bem-vindo. Sorteio da vida. Tens fase 3 partidas. Se ganhas uma das 3 partidas, tens o...
tens uma skin da loja à tua escolha, até 1500 V-Bucks. Oh, meu Deus, até o último, mano. Nunca vou bater. É. Ah, que ganhar isto. Olha para mim, eu estou todo bugado, velho. O lama. Henrique, já entra. Eu vou apanhar esse lama. Eu estou todo bugado. Puxa. Ah, ok, já está melhor. Perdi o lama. Agora vou aqui acampar. Com a entrada. E aí, também tenho que fazer isso. Henrique, vou desligar a chamada, tá? Desliga a chamada. Quem é que entrou no grupo? Ela controladora. Mas que é, David, queres participar? Foi tu que lançaste as bombas. Ouviste-lo, Fernando? Oh, Fernando, olha aqui. Fernando. Ah, finalmente. Já, só fui para lá para o meu primo. Olha, eu apanhei uma, mas não, porque... Já soube disso. Isso é minha aula. Malta, quem quiser vir um sorteio hoje. Sorteio hoje, todo domingo. Eu já vou ganhar uma semana. Três partidas, joga-se três partidas, vence uma, leva skin até 1500 até 1500 V-Bucks da loja, as tuas coisas. Eu tenho pedra, eu tenho lá, meu lama. Tinha lá mais outro.
um lado virado. Olha, tinha que passar aqui, gajos. Happy birthday! Happy birthday! Tem aqui gajos já faz, acho que eu. Não vai. O problema é que o gajo vai estar aí, eles estão aqui. Ah, então? Eu estou a ir. Vou ter que vou me tocar. Oi, são os dois a soro! Ai, estou a ir! Caralho, laser, puto, fogo! E foi da capa! Estou vindo? Jesus, mano! Primeiro! Ao contrário. Tem. Eu estava farto, o gajo estava-me a fugir! O gajo sabia andar ali aos pulinhos, às voltas, sim, sim. E eu? Ai, já me... Eu estava-me a enervar. Também eu? Com o garlito. Pim, pim, de um lado para o outro, e também eu consigo acertar. Puta, é agora que eu vou ganhar uma kill. Ah, mãe! Oh, mano, aquele... O laser foi bonito, foi. E foi da capa, imagina. Estou a ver a tua lava, Lena. Eu sei. Olha, tu nem vês os cocos, Lena, está bem. Obrigado pelos cocos. Hã? O quê? Diz? Não ouvi? Obrigado pelos cocos. Nada, nada. Não custou também. Não deram trabalho nenhum. Ah, tchau. Eu vou de pedra. Eu também. O gajo tinha aqui o posto um pedra. We are Batman! Mudou uma coisa ali na live. Ah, mudou! Eu não. Se fosse a ti, não ia para aí, Olila. Por quê? Porque isso é cá. Ah, não, não, não vai, é mal. Oh! Abri uma cadeira aí, ele. Ai que nojo, vira um gato! Pá, pá, só te roerem! Olha, ah, mamãe! Sabe o que é que tinha mesmo a calhar? Bom. Sabes o que era bom? Em vez de falares aqui, falavas na live. Na live não quero comer. Não que assim o sorteio é mais para falar na live. Comprei aqui uma máquina. Aqui é roxinha. Eu quero as carguinhas. E para ganhar, vamos já, ganhar! Já tens car? Já, estava aqui na máquina, uma silenciada. Silenciava? Sim. Eu até pensei que era melhor. A outra era melhor, já. A outra é muito melhor. Dá mais. Eu tenho 4 vezes. Olha, a outra tem, dá mais um e tem mais precisão. E essa tem muito recoil. Essa é volta daqui. Essa também tem mais recoil. Bora, olha, eu tenho 4 zéperas. Quando for para spamar zéperas é. Olha, ela já está a cagar para todos os batarangos que o gajo me compra. Olha, está aqui um pé de boa. Quantos pés tens? Nenhum, os gajos é que meteram. Não, mas. Eu meti um lá atrás. Eu tinha metido um lá atrás para ir te ajudar. Agora cuidado que já temos que ir rápido. O que é que tu tinhas dito que ias comprar se ninguém ganhasse? É? O que tu ias comprar se ninguém ganhasse? É aquela dança de velocidade. É, está fixe. Ela corre uns 9 da manhã, mas está bom. Vamos ver se tem gajo aqui. Já. Provavelmente eu estou aqui à beira de pai. Olha, dois lepers aqui. Queres? Já, yeah, posso. Ah. Olha, vou atirar as lepers aqui na tona. Ei, não vou conseguir levar. Consegues levar curas? Curas não, tenho. Estou a levar 6 minis. Então, é só dois, eu tenho. Estou a levar 6 minis. Brincar. Ah, mete em mim! Mesmo, se não tinha. Mas vos ao último. Oh,
né? Agora. Tem, aqui não tem. Eu até gosto de para deste leper porque ficas com o novo paraquedas. Olha, Deus, entrou um default. És tu? Não, outro. Olha, ali vai. Estás em cima do monte? Bora cima do monte para fora por trás. Aqui vai. Ok. Vai, Tadon, vamos lá. Sniper, o gajo estava morto. O gajo estava morto de sniper. Ele está paradinho. Ah, man, eu não tenho sniper. Só se lhe desse mesmo uma rajada assim. Trá! Uma rajada da capa daqui? Deve ser bonito. Olha, está a vir para aqui, está a vir para aqui. Deixa eu tudo. Viva puta! O gajo está na vida! Já estava a andar à tua frente, eu não disparaste. Ai! Eu tu! Outro vagabundo qualquer! O gajo estava na vida! Foi para a loja da minha vida. Estou a me arrochar de lima. Está na vida, está na vida, está na vida. Vai! Estava boa na vida. Está ali o andar para a vida. Já estou a gostar. Ai, se eu tivesse um zero. Tá? Estou easy, bro! Estou muito easy, puto, muito easy. Ela é matar aqui. Essas shotgun skins armas começaram a destruir, depois só derrubar e depois a mãe olha esta. Espera, mais feito ali, mais feito ali, anda. Para, eu só tenho mais um lever. Boas, dá para jogar? Não. Não, porque eu tenho que ser. Bora. Ele tem livro, para ver. Ele está a fazer o sorteio dele. Pô! Eu tenho sniper. Apanhei aqui uma sniper. Um gajo. Tem aqui luta na calda. Olha, vou ver aqui um chumbão de 50. Era aí, luta. Está aqui uma coisa lendária, não sei ver. Ah, é o Leopard, está aí, vamos ver. Olha, tem luta. É mítico, na verdade. Fogo, não. Não tem, é. Não, meu, eu não tenho. Mentira. Apanhei uma bolsa, por exemplo, virei lá para uma vez. Já que gajo. Mas vamos na base, vai ficar aqui fora. Ai, cara. Deixa. Ou sai do grupo ou quando o Lilas acabar a partida, ficaste fora para ele continuar o sorteio. Tu não queres vir jogar? Ah, aqui o outro. Oh, Lilas, até já. Vou ficar a ver a tua live. Tá, mas jogas comigo, João. Tá aqui, gajo. Tá atrás de ti, Ei! Ah! Onde? Atrás. Ei, a sério? Que snipada que ele veio! Puta, eu também não vou sobreviver! Eu não tenho pé ainda por cima! Ai, ele é alta snipada! Onde, puto? Olha, menos um malta. Aí é fogo. E vamos ver mais outro.
Malta, quem é que é o próximo? Fernando, pois joga-se. Quem é que vai ser o próximo? Pega aí. Fernando, depois joga-se. Quem vai ser o próximo a jogar? Rafael, eu acho que não há mais ninguém. Será que vais ser tu? Vou ter de jogar solo. Não consigo. Olha, são 11 horas. Da parte de tarde vou continuar o torneio. Ah, Rafa, estás a jogar o quê? Rafa! Estás a jogar o quê? Estás a jogar o quê? Estás a jogar o quê? Não sei se é que me visita o nosso Rafael. Olha quem entrou, cabeçudo. Caraca, cabeçudo, papelão. Não sei a música. Vamos fazer aqui uma surprise, motherfuckers. É? Foi-te expulso? Ah, ganho de leite. Ui, vou morrer já porque senão isto não vai dar. Oi, e eu sou revivido sempre. Eu não jogo um comando, eu não jogo nada, é só morrer porque ainda não estou descendo. Estás aqui? Estou. Fica à tua beira. És tu este aqui, ó. Estamos no mesmo corredor. Não, cachorro. Vou continuar a parte de tarde. Enquanto estamos aqui, depois de ver a coisa da... Eu às 11 horas termino. Por causa tenho de trabalhar. Oh, não tenho sniper. Mas é um ano, mano. Oh, Rafa. Filha da puta.
Vai, mano. Calma, calma, mano. Agora que nem se ataque um tiro, esse é que é o problema. Olha quem tá aqui! A sério? Se me matares, eu mato a ele. Deixa. Aí, eu falei matar, para nem que eu tire a bomba. É chato. Vou beber o shield e vou matá-lo. Ok, agora vou matar. Oi, mano, tudo bem? Espera, vou ver o Big primeiro. Vou ver o Big. Vamos. Eu nem acredito! Hã? Não tinha nada para cortar. Nem eu! Se tivesse a shotgun normal, ganhava. Meta de shotgun não deu. O quê? Quem é o gajo que tem esta skin? Ah, como filha da puta, quem é que está em cima da arma, mano? Ué. Oh! Eu tô em cima dos dois, pra não dizer que eu tô. Eu vou. Tá puto dando queda! Não! Olha! Eu vou cagar é para as armas que estou a precisar. É, fiquei sem shield outra vez. Yeah.
Então. Está carregada? O que é? Um de vida. Ai, falhei. Tá a ver que não, eu fogo. O que é, mano? Que armas de merda. Malta, querem... Vocês já subscrevem o canal? Mano, foi tudo embora, apareceu-me nós, foi tudo embora. Porquê que eu sou sempre para o Rafa? Olha aqui abaixo, que lindo. Não, estou legal, mas eu não estava. Eu não estava ali, não me liga sobre a coisa, para nada. Olha para cima. Não tem teto, como é que não solta aí, ó? Oh, mano, eu não sou... Estou... Ui, fiquei sem bateria no telemóvel já. Olha, fiquei sem bateria. Vou ter assim, talvez não vou ficar. Fica com tudo, olha lá que vai. Já fudei esta coluna, eu não me vi ignorada que eu mando de uma semana. Não consigo mexer. Foda, acho que foi a snipada. Mano, eu estou todo legado, só para fazer isso.
vindo todos em cima de mim agora. Não! Olha! Oh, vale. Foda-se! Já não tenho trap. Vou ser sincero, não me lembro das minhas armas. Quantos anos? Hã? O quê? O gapzão? Ouviram? O quê? Quantos anos vocês têm? Anos? Eu tenho 18. Eu tenho 17, tenho 17 à toa. Pô. Só tenho 11. Não sei, já não tenho nada a ver com jogos. Deve ter sido anos jogos. 8. É 8, sei lá, mas quando você já contigo. Eu já nem sei se foi 8 ou 9. 8 ou 7. Eu joguei na season 8. Olha, estou tão legado, mano. Eu construí esta merda no controle. Está quieto. Ai, Jesus, eu acho que tem alguma. Ah, foda-se. Ui, eu tirei a vida. O gajo. Vocês jogam em guia do PC? Mano. Em que modo curso? Joguei totes, não joguei Rafa. Hã? A Rafinha. Rafa. Ó, oh, Rafa. Ah. Joguei direitinho, não joguei. Oh, mano. Deixa eu ver aqui. Foda-se. Outra vez a tática. Ai, já. Esta já não ganho. Já ganhei 4 seguidas. Mano, tu estás com a bola, mano. Eu estou aqui a construir e aquilo parece que. Oh, filho da puta da construção, já me estou a passar também. Eu não estou scope no outro dia, mano. Cheio. Eu é que preguei um ontem, que nem sabes. Ah, mas nunca esperar aquele, mano. Não, não, o meu foi melhor, acredita. Mano, eu estava aqui para a área. Olha, olha. Ai, Jesus! Só aí dica para estar, olha. Vamos, olha, chega, eu levo focos, mano, até aqui, mano. Eu levo focos do João, da tia, deste moço. Olha, não estou bem, nada. Oi? Não gostaste, pois não? Não é que eu peço, não vou passar essa. Thank you.
está a matrícula. Ai! Obrigado. Eu estou lagado, mano. Liga a puta do telemóvel. Onde é para o caralho? Não, Rafa, acho que é melhor os seres. Pode jogar abaixo, não. Mano, eu estou... Olha lá. Ai, Jesus. Ai, Jesus. Só ali está passado um mês. What? Ah, mas estou tão legado, mano, juro-te. Olha aqui, cabais. Tenho direito, mano. Tu és duro mais que duro. Tu és duro! Ah! Eu caí de queda! Mano, não vou subir muito dentro da costa. Oh! Não me deu para dar. Mão slurp rápido. Ah, eu vou morrer. Pô, nunca mais bebe se o outro slurp. Já podes ver. Eu não tenho maneira como subir lá acima. Durante a tempestade não te via. Eu tinha medo de tu me disparasses fora, que eu também estava a soro. Deixaste-me a soro como o Tortis. Calma, mano. Tu me podes estar aqui a breve. Todo mundo. Ele não me calhou uma vez, treto. Ai, a sério, armas de roupito a essas horas. Eu tive a tua. Ui, tu estás para quê? Fala! Fala! Vou ver minis. Vamos ver. Ai, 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 meu Deus. Eu não sei. Bem, gapzão, conseguiste uma. Vou jogar para copo. Eu estou bugado, bugadinho, Zé bugadinho. Ui, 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 que luta é este? Eu tenho luta aqui à minha beira, só para vos avisar, eu não sei o que é. Não tem nada de pedra, alguém. Como é que já morri? Ui. Daqui só pode ir a porra. Oh! Ei, foda-se, eu construí!
Ai, o quê? Olá, tu és péssimo com essa arma. Eu era melhor a aproveitar, mas só que ela veio. Pega na minha. Eu tô todo. Ah, não, vou já. É, eu vou voltar. Faz uma dança, Rafa. Equipa número 9 em primeiro lugar. Que horas são? 11:20. Estou legal, só gosto de andar por esta merda. As minhas armas estão fixe. Banha, fé. Falta-me uma arma. Como é que já estão? Ai! Ah, eu nunca vou deixar sempre o gato prisão para o. Sempre matar o Rafa primeiro. Passa do caralho. Ah, por isso. Essa arma. Eu sei, eu vi. Acertado. Você é maluco? Já. Então tu não vês na tua vida? Ou não... Sopa, não me interessa, pai, deixa eu mais ver com a cocaralha. Ei, é descrito. Destrói!
mano, outra! Oh mano, não dá, eu não vou jogar com pessoas, mano. Eu levo fogo com todos, quem é que é, então? Quando eu jogo com o João, levo fogo. Quando eu jogo com outro pessoa, levo fogo. Puta que pariu. Não sei se eu vou me tiro de parar, mas está na fogueira. Oh mano, eu não me apetece de destruir essa pessoa. O que é fogo? Vocês têm estudos a senho e eu ali a... Olha! Ai que sorte! Por favor! Ah, yeah. Ele tirou-se lá de cima para o pé! Ah, não é nada, é isso, mano. Viradeira. Pelo menos não sei dela. Vai tomar um vira-vira essas horas. Nem com um vira-vira safavas-te deste tiro. 200 na tola. Pum! Olha, estamos 5-5. Ainda só fiz duas, ainda só ganhei duas. Oi? Vai tomar um petaleco na cabeça! Ah, mano, depois me faz-me aquela merda pro teu PC, ó. Tu já ganhou. Vai tomar no cu, caralho. Todas. A brincar com quem? Se tiver roda para mim. Oh mano, deixa-me ver o loot dele, por favor. Eu dou-te uma chica. Ah, sério, eu sou bom todo dia. Thank you.
Foda-se mesmo, puta que pariu! O que é? Leila, deixa. Ninguém quer jogar três. Tá bom, só mais esta e já vou fazer. Vamos lá, os três. Espaço, pera aí, 2, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que é a última também, é, cara. Vamos jogar até o fight? Ai meu Deus do céu! Ai Jesus! Ai, ótimo! Ui, na cabeça! Obrigada, uma. Tu deste um lootzaço. Eu não sei onde ele está. Tinha Rocket lendário, Scar lendária e a Pump, e a Pump Nova lendária. Tchauzinho.